nós vamos viver agora a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. Esse momento que é tão importante, um momento de graça para a nossa vida. E nós queremos convidar você que nos acompanha agora a adorar junto conosco, a viver junto conosco este momento, permitindo que a ação de Deus na sua vida nessa noite seja abundante, seja eficaz. Por isso, abra o seu coração à ação do Espírito Santo. Nós acolhemos todas as intenções que nos são confiadas, seja pelo nosso Instagram, @FazendoBarulho, seja também pelo chat do YouTube. E nós queremos, na noite de hoje, nos unir a você em oração, nos unir a você em intercessão. Nós refletimos sobre São Pedro, São Paulo, as colunas da igreja que deram a vida por amor a Deus. E que na noite de hoje o Senhor também inflame os nossos corações para que nós possamos amá-lo cada vez mais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Juntos vamos acolher Jesus no meio de nós. Quero te louvar, te engrandecer e proclamar tua vitória em mim. Ser todo teu é o meu prazer. Te seguirei aonde fores, Senhor. Tu és o centro da minha vida, és a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas o centro, Senhor. Tu és o centro da minha vida, és a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas o centro, Senhor, da minha vida. Senhor Jesus, Tu és o centro das nossas vidas. Tu és o centro da minha vida. Tu és a razão da nossa alegria. Quanta verdade há nesse mistério que proclamamos. Quanta verdade está nesse louvor que sai dos nossos lábios. A quem iríamos, Senhor? Só Tu tens palavras de vida eterna. Só Tu tens palavras de vida eterna. E nós somos Teus, Jesus. Nós somos Teus. Que possamos todos dar palavras de louvor e adoração ao Senhor Jesus. Nós chamamos, te adoramos, te bendizemos. Verdadeiramente presente sempre de nossas vidas. Tu és a na Eucaristia, colocamos o Santíssimo Sacramento do altar. Reconhecendo que Tu és a nossa herança. E agora adoramos Bendito é o Teu nome. todo o nosso coração. Senhor.
tudo que somos. Tu és grande, a Ti, Senhor, o movimento Tu és bendito, mais sincero do nosso coração. Tu és um desejo de eterno, reconhecer. Tu és a minha esperança. Tu és és o para Senhor. sempre, Nós queremos, Tu és, Senhor, Senhor, a minha Tu és a nossa para vida sempre, eterna, a nossa Tu és alegria. Tu és o Deus da nosso nossa viver, a esperança. nossa Tu és alegria, Bendito alegria é o teu das nome, nossas Tu Senhor. és a nossa Obrigada, vida, Senhor. Jesus. Nós nos alegramos Nossa na tua vida está presença. escondida em Ti. nossa vida. Nós nos alegramos, E a tua Senhor, Nossa na tua alegria presença. está escondida em Ti. Como a Na tua brisa, presença. Senhor, A tua que presença passa está sobre nós. Senhor, para Toma Invade conta do o nosso nosso ser, Assim a coração. tua queremos ser presença, transformados. Não deixe que o a louvor nos saia. trazer Queremos ser refrigério revigorados em espiritual, Teu nos queremos trazer Não deixe que o louvor agradecer. pare. consolo, Obrigada, Senhor. conforto. porque é Muito obrigada miraculoso, por porque tu Assim, realizas, Senhor, Não deixe tu és que a quando adoração- passas Bendito entre seja, nós, Senhor, porque tua Louvado graça sejas Tu transformada. para ultrapassa sempre, as Senhor. nossas Bendito vidas. seja o Teu nome para Porque sempre. Nós te bendizemos, Senhor. faz Nós que se todos perpetue Só Tu és digno de renovar em louvor, nós nós te nos nossos adoramos. a lábios, alegria na de nossa uma vida, oferta na nossa Virgem Maria. postura, Nós na queremos te nossa louvar e te rendição. agradecer. Obrigada porque Tu Nós és Com queremos teu fiel. nos amor, render a Obrigada Ti, porque Tu realizas és maravilhas no meio de nós. Por Tu és todos aqueles santo, que Obrigada, agora Santo, Santo, te Obrigada por encontram todos nessa Tu és adoração, santo, Senhor. que nos unimos Tu és a o ti. todos Deus, aqueles que Tu Tu salvas. governas decides o universo. Tu estás conosco. encontrar, Nós Tu és o Deus que resgatar e nos ama. salvar No Teu amor, Senhor, Nós nós somos neste momento de alcançados e adoração. Tu estás revigorados. conosco. No Teu amor, Senhor, nós podemos viver esta vida nova. É no Teu amor, Senhor. Bendito sejas Tu para Senhor Jesus, nós não queremos tirar o nosso olhar de Ti, nós não queremos que esse momento acabe. É bom estarmos aqui, Jesus. Há muitos que vão tendo agora a experiência da adoração, vão dizendo: onde estava meu olhar, Senhor Jesus? Que não estava mirando em Ti. Onde estava a minha vida que não unida a Ti? Por onde iam meus passos, não seguindo os Teus? Conduz-nos, Jesus, nessa adoração. Toma o trono do nosso coração para Ti, Senhor. Meus irmãos, na noite de hoje o Senhor vem nos encontrar. Na noite de hoje o Senhor vem te encontrar. O Senhor me fazia recordar da vida de Pedro e Paulo, que foram estes homens missionários que tiveram a vida transformada a partir do encontro com a pessoa de Jesus Cristo. E hoje, Cristo está te dando essa mesma experiência. A experiência de se encontrar com Ele. A experiência de fitar o teu olhar nele, de não tirar os olhos dele. E o Senhor estende a mão para ti, olha para ti com carinho e te chama a segui-lo. Na noite de hoje, eu venho te encontrar. Na noite de hoje, eu estou a te chamar, porque eu desejo te dar o meu amor, porque eu desejo te fazer feliz no meu amor. Por isso, deixa-te encontrar por mim. Não tenhas medo, não fuja, eu não te condeno, mas eu te amo. O Senhor deseja nessa adoração reconciliar muitos corações com Ele.
Corações que tinham rompido com Deus, rompido com a fé, rompido com a religião. Corações que tinham declarado guerra e inimizade contra Deus. O Senhor deseja reconciliar esses corações. Corações muito endurecidos vão se apresentando agora diante do altar. E o Senhor deseja derrubar este muro de inimizade. Essa inimizade que se estendia para muitas relações na sua família, no seu ciclo de convivência. O Senhor deseja quebrar muros de inimizade. Inimizades veladas dentro das famílias. E o Senhor me dá a ciência que tem pessoas inquietas, olhando e pensando: meu Deus, se esse meu amigo, se esse meu familiar estivesse aqui assistindo. E o Senhor, Ele deseja te dar uma graça hoje, uma graça de fé. Jesus, Ele está aqui conosco e Ele quer realizar a cura desse amigo que você desejaria que ele estivesse aqui diante de Jesus, desse familiar que você sofre porque desejaria que ele estivesse. E por isso o Senhor, neste dia desses homens de fé, Ele deseja derramar essa graça. E Ele te pergunta: tu acreditas que eu posso curá-los? Tu acreditas? Com seu coração olhando para Jesus, creia, creia, porque pela sua intercessão e a presença dEle, Ele realizará esse milagre ao teu coração, um milagre da fé, um milagre de acreditar, como o fez com São Pedro, com São Paulo. O Senhor derrama nessa noite essa graça de fé em vista de outros que sofrem. Confirmando estas moções, o que o Senhor está falando, alguns nesta adoração realmente estão olhando para nosso Senhor Jesus Cristo, estão se identificando com São Pedro. São Pedro que era impetuoso, São Pedro que no desejo de acertar, tantas vezes ali vacilava, errava, mas deixava-se corrigir por nosso Senhor Jesus Cristo. São Pedro que negou 3 vezes, mas profundamente arrependido, voltou para nosso Senhor e foi alcançado pela misericórdia. E alguns olham também para Jesus e se identificam com São Paulo. Paulo, que era um homem preparado, um homem capaz, mas que era perseguidor. Antes era Saulo de Tarso. E alguns também se identificam com ele, que disse que era abortivo, que chegou depois, que foi chamado depois. E o Senhor olha para cada um destes agora e diz: eu quero te fazer uma coluna. O Senhor quer te fazer hoje uma coluna. E você até olha e diz: mas eu, Senhor, nessas realidades minhas, nessas fraquezas, nessas rebeldias, nessas fragilidades. E o Senhor diz: é você. Eu quero te fazer hoje, como esses 2 homens, uma coluna da minha igreja. O Senhor conta contigo hoje. Eu conto contigo. Deixa eu te fazer esta coluna. Conta com o meu braço. E tu serás homem novo. Uma coluna da minha igreja. Uma coluna para a humanidade. Que se apoiará em mim através da tua vida. Eu confirmo. O Senhor lhe trazia ao meu coração aquele trecho das cartas de São Paulo, quando escutamos na narrativa, quando é dito: quem nos separará do amor de Deus? Quem nos separará do amor de Cristo?
será a tribulação, a fome. Nada pode nos separar do amor de Cristo. E esta eleição que Deus proclama hoje sobre a vida de tantos, ela vem com esta força. Nem mesmo os teus pecados, nem mesmo as tribulações da tua vida, nada pode se contrapor à eleição de Deus a ti hoje, que deseja fazer de ti coluna para a tua família, coluna para as pessoas do teu trabalho, deseja fazer de ti esse sustento para tantos que estão ao teu redor. E o Senhor ainda traz mais fortemente outra citação, quando o apóstolo diz: quando sou fraco é que sou forte. Não duvide quando Deus diz a ti: desejo fazer de ti uma coluna, se você se sente fraco, porque na tua fraqueza Deus te faz forte. A tua fortaleza é o Senhor. Creia nesta eleição de Deus hoje sobre a tua vida. O modo como o Senhor olha para nós nos cura e vai transformando a forma como nós olhamos para os outros, para os nossos irmãos. Muitos vão tendo a experiência de olhar o outro com o olhar de Deus, com o olhar do amor, com o olhar transparente, com o olhar transfigurado, olhar para as situações com o olhar de Deus. Vamos tendo todos este olhar transformado. Se eu me lembrava também de como o olhar dos apóstolos sobre Paulo teve que ser gradativamente transformado. Quantas resistências precisaram cair até que fosse acolhida a graça que o Senhor realizava. E esta obra que o Senhor faz nos dá a graça de enxergar aquilo que é dele, aquilo que é sua vontade, e depor todas as nossas resistências. Transforma-nos, Senhor. Transforma-nos. Transforma o nosso coração. Nosso pobre coração. Transforma naquilo que tu quiseres. Faz dele o que tu quiseres. Mas sobretudo, Senhor, dá-nos um coração pequeno, capaz de amar. Muito obrigado, Jesus. Alguns que perguntavam: Senhor, como é que eu vou ser essa coluna? Como é diante da minha vida hoje? E o Senhor apresenta duas colunas para você se sustentar e ser esta coluna que Ele deseja. A primeira está diante de ti, a Eucaristia. A Eucaristia adorada, a Eucaristia comungada. E a segunda coluna é a sua Mãe Santíssima. São duas colunas levantadas, altas, que o Senhor apresenta para a tua vida hoje. Eucaristia e Nossa Senhora. E assim tu serás esta coluna também, que vai levando todos aqueles que olham para ti, que vai sendo coluna da igreja e da humanidade sofrida. Eu te amo. Eu te amo,
te escolho para uma missão. Eu te amo, eu te amo e te escolho para uma missão. Possamos agradecer ao Senhor por todas as graças e dons recebidos. Obrigada, Senhor. Tomar posse de toda a profecia, Graça que está na tua presença. Obrigada, Senhor. de toda palavra de Acolhemos o bênção, teu Obrigada, amor, Senhor, nós pela tua acolhemos escolha, a pela tua tua de eleição. cada cura, Obrigado, Senhor. Obrigada de cada por curar, intervenção. pelas tuas orações. Obrigada por Mesmo curar. Obrigado, Senhor Jesus, Obrigada, imperfeito, Obrigada por tomares a iniciativa de vir ao nosso encontro. Vem ser Deus em nossas vidas. Amém. Obrigado, Manifestar Senhor o teu amor. Jesus. Derrama as tuas graças. Obrigada, meu teu Deus, pela tua poder. presença. Obrigada porque tu estás conosco. Por nos encontrar, mesmo nas minhas Todo fragilidades, Obrigada, pecados, Senhor. imperfeições. por jogar um olhar de amor sobre Eis-me nós, aqui, Pelo teu Senhor, amor, acolhendo o teu amor Teu que olhar tudo amoroso. transforma. nos reanimar, nos colocar de pé. Desejo de te amar, desejo de te Obrigado amar. pelo teu abraço Obrigado de misericórdia. derramar sobre mim o teu amor. Obrigado por cada cura, por cada coração ferido que nesse momento Partilhar comigo, Senhor, é curado. Bendito a sejas missão o que é teu nome tua. para Por sempre. cada coração que sofre, A que ti é a honra, consolado. a ti a glória, a ti o louvor, Obrigado, para ti todo louvor, Bendizemos e a adoramos. ti todo amor, Senhor. Muito obrigado, Jesus. Obrigado. Obrigado, Todo Senhor. louvor a ti para sempre. Cada Obrigado, coração Senhor. machucado que nesse momento Obrigado, Senhor. Por curar, por amar, por é restaurar. revigorado em Ti. Bendito seja, Senhor. Muito obrigado, Jesus. E neste momento, nós possamos preparar o nosso coração para receber a bênção de Jesus. Se for possível para você agora, fique de joelhos, em sinal de rendição àquele que te ama e que te salva hoje, mais uma vez. Cantemos, nos preparando para a bênção do Santíssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador. Ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu lhe destes o pão
que contém todo sabor. Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos deixastes memorial de vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos experimentar sempre em nós os frutos de sua eficácia redentora. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, sobre seus bispos auxiliares, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a comunidade católica Shalom, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento.
da minha vida, és a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas o centro, Senhor. Tu és o centro da minha vida. És a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas o centro, Senhor, da minha vida. A Ti, Virgem Maria, nós confiamos as nossas vidas, as graças que o Teu Filho Jesus derramou sobre nós. Confiamos as famílias do Brasil e do mundo todo nesse momento. Aqueles que estão conectados conosco nos lugares mais distantes, guarda-nos sob o Teu manto e consagra-os a Ti. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você por ter estado conosco em mais um momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. Foi demais, né, Delny? Foi muito bom e a gente espera o seu testemunho. Envia pra gente o seu testemunho, como foi esse momento pra você, o que você achou do tema de hoje. Se você também tem alguma sugestão de algum tema que você queira que a gente passe a abordar aqui no nosso programa, pode sugerir. Tá aparecendo aí pra você as nossas redes sociais. Então, fica ligado aqui com a gente. Se é a primeira vez que você está conosco aqui no Fazendo Barulho, seja muito bem-vindo à nossa família, né? Agradecer também a João Carlos, esteve conosco no programa. Uma alegria, gente, de verdade. Muito bom a gente estar entre irmãos, entre amigos, poder falar livremente, né? Poder partilhar também da nossa experiência, da nossa fé. Uma alegria. Também Adriana Rivera. Obrigado. Graças. Graças a vocês. Uma alegria estar aqui com vocês também. A gente volta próximo sábado, se Deus quiser, a partir das 11 da noite aqui na Rede Vida Rede Vida de Televisão. É o horário. É o horário, já tá, tá, né? Você vai estar, né? Já estamos aqui Você na vai vigília. estar, né? Ainda bem que você tá sempre comigo. Já pensou eu sozinho aqui, embananando, Não, hora a gente vai dessa da estar noite? um ajudando o outro, um ajudando o outro. Valeu, gente. Valeu, Boa galera. noite de sono pra Shalom. vocês. Bom domingo. Até mais. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer barulho, vamos fazer barulho.